acessórios de games, celulares e relógios, você encontra aqui na Prime Shop, a melhor loja 100% virtual para esse tipo de produtos. Aproveite também para utilizar o código STRONGSTAR18 para conseguir 5% de desconto em todas as suas compras. Link na descrição. Ready? Fala aí, meus queridos e minhas queridas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. Antes de partirmos pro vídeo, preciso dar um recado importantíssimo pra vocês. O vídeo que vocês estão prestes a assistir foi gravado pela primeira vez numa live stream lá na Animo TV, que é uma plataforma 100% dedicada a live streams, obviamente. Inclusive, passamos a fazer live streams todos os dias de segunda a sexta nessa plataforma, galera. Então não se esqueçam, caso vocês ainda não conheçam, cliquem num dos primeiros links aqui na descrição. Acessem o nosso canal na Animo TV, façam uma conta lá rapidinho, sem desculpa, dá pra fazer até pelo próprio Facebook, é muito fácil. Sigam o nosso canal para não ficarem de fora de nenhuma novidade que estaremos prestes a trazer pra vocês, tudo bem? Dito isso, eu já me enrolei demais, vamos partir direto pro que interessa, porque eu sei que vocês estão aqui pra ver esse vídeo. Então, é isso aí, meus queridos, era só esse aviso mesmo que eu tinha pra dar. Se vocês gostarem, não se esqueçam daquele like aqui embaixo, comentem o que vocês acharam também e tenham um ótimo vídeo, ok? Tamo junto! É nóis! Bom, agora a gente vai direto pra Sky Sanctuary, mano. Sem mais delongas, vamos começar essa bagaça aqui. Eu já vou começar pela missão do Doppelganger, porque essa missão aqui é a mais sensal de todas, tá ligado? É a mais de boa, mas é a mais sensal, velho. Porque é só terminar a fase de novo, sem morrer. Então talvez não seja tão... Mano, pra fazer a Planet Wish, acho que eu não vou poder morrer, velho. Mano, eu tô fudido na Planet Wisp, velho. Acabei de me tocar disso, velho. Puta que pariu, eu tô lascado, velho. Acabei de me tocar. Nossa. É aquela hora que bate o desânimo, tá ligado? Planet Wisp, velho. Ai, mano, esqueci dessa bosta, velho. Ah não, tem checkpoint sim. Mas eu acho que não vale de nada, acho que se eu morrer eu volto tudo, porque é a missão. Eu não vou fazer esse teste agora não, depois eu faço. Essa música é maravilhosa, velho. Não tem como. Essa fase também, no geral, sem mais, velho. Não sei pra que eu fiz isso, eu sou um idiota. Nossa, ele tá meio colado comigo, hein? Eu não posso vacilar muito aqui não. Pegar todos os atalhos agora, senão lascou o rolê. Não! Não começa não, tô jogando. Oh, cuceta. Consigo vir aqui em cima? Não, é óbvio que não, né? Você pode esperar só um pouquinho? Só um pouquinho? Você aguenta esperar só um pouquinho? Você tem essa paciência comigo? Então, por favor, espera só um pouquinho. Só um pouco. Só um pouquinho. Tá bom? Só um pouco. E não começa a latir quando eu virar a cara pra cá de novo. Só, espera só um pouquinho. Só um pouco. Tá bom? É a mesma coisa que falar com a parede, velho. É a mesma coisa que falar com a parede. Tá bom, tá bom. Você quer que eu puxe aqui pra você? Então tá bom. Quase derrubei. Quase derrubei tudo, tá vendo? Olha o que você fez. Ó, sobe aqui. Sobe aqui, vai. Sobe aqui e pronto. Seja feliz. Obrigado aí, 10 minutos em HD. Valeu pelas cocas. Tamo junto. Yeah.
Minha cachorra, ela pede pra eu puxar a cama pra ela poder deitar. Porque ela tem a cama inteira da minha mãe, mas ela quer dormir na minha. Na minha cama de baixo, olha por cima. Obrigado, Morial em HD. Valeu, mano. Tamo junto. Nossa, quase consegui um rank S. Mas foi um A, né? Por um... 2 segundos, praticamente. Tá valendo. Tá valendo. Ai, tá valendo. Ô, David, obrigado aí, mano. Valeu aí pelo combo de cocas, velho. Tamo junto. Obrigado aí mais uma vez. 10 minutos HD, é nóis. É nóis. Use War Points, então tá bom. Isso aqui é só tocar nas esferas e passar da fase. Essa fase bonita é... Essa fase bonita, essa fase no escuro é bonita demais, velho. Olha isso. Dá vontade de você dormir, dá um sono jogando isso aqui. Não, volta. Eu acho que eu peguei o errado. Ah não, acho que tá certo. Eu não consigo pular ali em cima? Não, não consigo. Ah, entendi. Tem que combar, então. Então tem que combar. Eu vou falar que você vai combar o jogo. Vambora. Oh, aí sim, velho. Você conheceu... Você me conheceu pelo... Kras Barakuda Brasil, então aí sim, cara. Obrigado, David. Agradeço demais pelo carinho, mano. Tamo junto mesmo, velho. Tamo junto, velho. É nóis. É nóis, velho. Um beijo na sua nádega direita, velho. Thank you very much! Ainda bem que tem essas graminhas no chão pra ajudar a gente a identificar onde que vamos cair, né? Ah, sou nada. Vocês que são sensacionais, velho. Obrigado mesmo, gente, de coração. Agradeço pelo carinho! Perdi o itemzinho! Agora eu pego esse desgraçado. Pronto. Ring time. Ring time. To get a set number of rings and reach the goal. What? Ah, esse aqui é que a gente transforma os inimigos em anéis, velho. É da hora. É uma habilidade que a gente libera. Vocês vão ver a brisa aqui, é, mano. Se liga. Ó. Sempre que você vê esse item aqui, ó, você usa. Já era. Você se transforma num Jedi ambulante do demônio que transforma todo mundo em anel, cara. É maravilhoso isso. Opa, vou voltar aqui pra pegar uns anéis, porque eu não vou correr risco de... Eita, porra! Nossa, quantos anéis gostosos, velho. Grandes e gostosos! My beautiful rings! Nossa senhora. É só a presença do Sonic que transforma todo mundo em anel, velho. Você vê que bizarro isso. É bom demais, cara. Aí, detalhe, esses inimigos são os Eggman Robo, que são os personagens bloqueáveis do Sonic R. O personagem, né? Porque só tem um lá desbloqueável. Eu não tinha identificado de onde que era, mas ele é daqui, gente. Sim. Não! Quase perdi tudo. Quase deu muito ruim, velho. Vou usar mais uma vez aqui só pra segurança mesmo. Porque assim pelo menos ninguém me acaba. Ninguém me acaba tirando os anel. Chatinho esse rank S, hein? Foi rápido, ainda assim foi uma bosta. Anel gostoso. Que delícia, meu bem. Tá bom, chega. Chega. Você já tá na cama. Chega. Faltou uma missão? Aonde? Tá sendo Night. Onde que tá essa missão?
Nossa. Ué. Pera aí. Ah, tá aqui em cima. De nada. Ela acha que é necessário me agradecer quando eu levanto ela e coloco ela na cama. Que no Hearthstone está vindo, você vai jogar com certeza na estreia ainda, Suna. Eu vou arregaçar nesse jogo, velho. Até lá eu espero que eu consiga terminar a maratona. Eu acho que eu consigo. Eu acho que eu consigo terminar a maratona até lá. Ah, será que eu posso morrer em missão? Porque não deu nenhuma mensagem de missão falhada? Inimigo sacana, hein, velho? A preta é uma fada incompreendida, exatamente. E eu não vou compreender até hoje, mas ok. Nossa, como que você vê esse laser ambulante do demônio, velho? Nossa, fasezinha maldita? Isso aqui não tinha na fase normal, eu acho. Eu gosto dessas partes da fase. Não! Quase morri. Quase deu muito ruim aqui. Uou! Time! 10 segundos. Vamos arregaçar aqui, ó. Direto, maluco. Direto. Rank S, sim ou claro? Quem acredita que vai ser Rank S aí? Quem acredita que vai ser Rank S, velho? Vai ser Rank S ou não vai? Vai ser Rank S ou não vai, maluco? Lógico que vai, caramba. Respeita a minha história, maluco. Aqui o bagulho é louco. Aqui o bagulho é louco, caramba. Vá se lascar esse jogo. Respeita, mano. Quem dera, se a gente pudesse pegar antes do lançamento, seria bom, né? Conseguir um acesso antecipado ao jogo. Obrigado aí, Abimael. Tamo junto, valeu. Aqui não muda muito porque o cenário é branco. Então, só dá uma sujadinha no cenário. Pronto, agora sim. Agora já vou pegar o Modern Sonic aqui. 200 Boost Gauge, tá? Vou colocar... Sweet Mountain. Porque essa música é legal. Sonic Colors também, legal. A pre-order... Na verdade não, né? Pre-order você consegue alguns bônus, dependendo do jogo, mas... Você ainda joga o game no lançamento, tá ligado? O que você consegue fazer é, tipo, literalmente no lançamento você já tem o jogo. No caso, mídia virtual. O jogo lança meia-noite do dia, por exemplo, 25. Meia-noite do dia 25 você já tá com o jogo lá. Você pré-instala ele e GG, entendeu? Mas antes, assim, não tem como, não. Só se você for, tipo, vai, por exemplo, um youtuber grande que consegue um patrocínio bacana e os caras te passam o jogo com acesso antecipado. Aí pode. Todos queremos, meu querido. Mano, Crash to Insanity, velho, ele exige um remake pra ontem, tá ligado? Primeiro eu quero ver CTR remake. Nossa senhora. Olha isso. Vai dar ruim? Bom, tem checkpoint, então acho que eu posso morrer, né? Acho que a única coisa que eu perco é tempo. Dignidade, mas fora isso, foda-se. Isso aqui eu já não tenho de qualquer maneira. Uou! Tudo bem, não faz, não tem problema. Valeu, Home Gamer, pelas coquinhas, mano. Tamo junto. Obrigado, Felipe, mais uma vez, meu querido. É nóis. Nossa, His World, velho. Puta que lá merda. Música maravilhosa da porra. Meu Deus, Felipe. Mas caralho, velho. Ah, não, eu gosto da música dessa missão, então eu vou com a música dela. Aqui o Knuckles vai ajudar a gente a caçar tesouro. É igual o Sonic Adventure. Obrigado, Felipe. Cê é louco, mano. Tamo junto, bichão.
Aqui, ó, você aperta o Y e o Knuckles cava. E ele vai caçando medalha. Eu adoro a música dessa... essa missão aqui, velho. Acho muito agradável. Alguém sabe de onde que veio essa música? Eu não lembro. Mas é muito, muito bonita ela. Obrigado, Morel HD. Tamo junto. É nóis. Aqui ele só pega 3. Ah não, aqui pegou mais. Ok, vou calar a boca a partir de agora, porque, né? Ok, pegou um reloginho de 10. Eu gosto dessa missão e incentiva um pouco a exploração e é legal, velho. E a música dela é sensacional também. Ô, cuceta. Quê? Adoro. Ai, meu Deus. Obrigado, Alê! Obrigado, Alê. Sua maravilhosa. Tamo junto. Valeu, querida. Vai, Knuckles. Cava aí. Cava aí, mano. Tá precisando de uma moedinha pra nós, mano. Ah, fica tranquilo, Homer. Agradeço aí de coração por tudo, mano. É nóis. Eu acho que essas medalhas aí tem o mesmo som, o efeito sonoro das medalhas do Sonic Unleashed, né? Me corrijam se eu estiver errado. Nossa, aqui é medalha pra caramba, velho. Bom, pode cavar à vontade aí, Knuckles. É nóis. Opa, vou vir pra cá, porque eu acho que vai dar bom. Eu acho que dá bom. Nossa. Obrigado aí, Suna. Vamos ver se aqui vai dar bom. Pega esse reloginho. Tem tempo ainda, acho que dá pra gente tirar um Rank S aqui. Dá pra gente tirar um Rank S. Ah, dá sim, com certeza. Aqui, Knuckles! Faltou uma medalha. Me fala que tem mais um lugar pra cavar e eu não tenho que voltar. Pelo amor de Santo Cristo. Ah, tem. Afinal, é logo aqui em cima. Pronto, Knuckles, seu trabalho já não é mais necessário. Muito obrigado. Eu vou embora. Vamos lá. Nossa, fomos bem pra caralho, hein? Cacete, mais de um minuto a menos do tempo do de Rank S. Para, fica quieto. Você já tá deitada, deixa eu gravar. Balloon Bonanza. Ok, ok. Dá pra guardar as cocas mesmo sem a live do Gabs estar ativa. É verdade, Felipe. Bem lembrado. É, esse limite de caracteres é meio chato até pra mim, sendo bem sincero, porque... Para! Chega! Oh! Esse limite de caracteres é chato até pra mim, porque... Eu não consigo colocar um título longo e eu também não consigo comentar, tipo, com muitas palavras. Tá meio chato isso. Vamos ver se eles resolvem isso logo menos. Ah, aqui é só a gente ficar quicando nos balão, velho. Nossa, quase foi pra minha morte, velho. Pior que eu tô indo bem nessa missão, velho. Olha esses balões do demônio. Ai, caralho. É, conseguimos. Fomos bem.
A quantidade que ganhar lá, vou ter aqui. Vai sim, home. Se você ganhar em outras lives, você recebe aqui, mano. Aí você pode usar em qualquer lugar que você quiser. Não tem nenhuma exceção. Death Egg Zone. Para! High Speed Jinx. Será que tem que fazer nessa missão? Não lembro. Acho que aqui é só matar inimigo mesmo. Tem um monte. Entendi o meu alarme. Eu acordo todo dia esse horário, pra vocês terem uma noção. Por isso que vai começar a tocar. Provavelmente vai tocar mais duas vezes, mas agora eu tô focado demais pra desligar, então daqui a pouco eu desligo. Deixa eu... Meu rank S é prioridade máxima aqui, viado. Certeiro, maluco. Nossa, que isso! Parabéns pra mim, parabéns. Parabéns pra mim. Ah, tem que vir aqui de qualquer maneira, então... Menos mal. Essa missão é uma versão very hard da fase, tá ligado? Sem sombra de dúvidas, velho. Até que foi fácil pra uma versão very hard, foi de boa. Se fosse aqui em Portugal, você acordava meio-dia e 55, você é louco, mano. Começar a ver live de outro. Ai, você vai me trair, meu bem. Não me traia, não. Não vai, não. Não me traia. Mentira. Tô zoando. Tá, agora a última missão que falta é a missão do Doppelganger mesmo. E aí acabou a Sky Sanctuary. GG. Vamos lá, galera. Vamos arregaçar esse fantasminha camarada aqui, velho. Preta, por favor, para com isso. Vou cair por aqui. Não. Isso. Aqui mesmo, é aqui que eu queria ir. Pulou, foi! Boa! Aqui eu, vou dar louca aqui, mano. Vou dar louca aqui, velho. Vou chegar a milhão aqui e arregaçar tudo, velho. Bora, carai. Não! Deu um pouco ruim, mas não tem problema. Deixa eu me estressar com o jogo. Nossa, isso deu muito. Isso foi horrível. Isso foi péssimo, velho. Ah, ok. Pelo menos eu descobri que se eu morrer eu não perco a missão toda. Isso já me alivia bastante. Planet Wisp, aí vamos nós. Você sabe por que o Crash Team Sunset não tem versão? Como assim não tem versão? Não tem remake, quer dizer? Na verdade, eu tô especulando que eles vão lançar ainda, mano. Mas tem que esperar um pouco. Chega! Ah! Vou surtar, vou ficar louco! Ah! Eu não consigo ficar puto sério. Eu não consigo ficar puto sério, gente. Aí você imagina eu tendo um filho e tendo que dar bronca nesse filho, né? Vai ser uma bosta. Nossa, velho. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Que basso. Ai. Nossa, não, velho. Não vou morrer no final, né, velho? Calma. Tá, não morri no final. Pelo menos tá valendo.
Tadinho do cachorro, que nada. Ela sabe que eu não consigo ser sério. Quando eu tô dando bronca nela sério, aí sim, aí é outra coisa. Mas agora ela sabe que eu tô zoando. Ai, ai. Se você trata a preta assim, imagina seus filhos. Mano, a preta é uma mimada do cacete, velho. Dorme até na minha cama, me empurra da cama, mano. Mó mimada. Meus filhos eu vou tratar tão bem quanto eu trato a preta também. Eu vou berrar, vou bater, vou socar, vou morder, vou fazer tudo, tá ligado? Mentira, eu não faço isso, gente. Eu sou um amor de pessoa. Quem me conhece sabe. Amo cachorros. Tá, acho que agora foi. Ah, tem o chefe ainda. Dá pra gente ir direto no chefe aqui. A Cassino Knight a gente terminou, né? A gente conseguiu um ranking nele, né? Obrigado, Moreu HD. Ué, não? Eu vou pegar uma pontuação. Mas eu lembro de eu ter conseguido. Eu consegui uma pontuação nele, não tô ficando louco. Que baço. Ah! Filha da mãe. Agora entendi. Filha da mãe. Cabaça é o cacete. Ah, tá. É que eu fui com o Classic Sonic. Com o moderno também tem uns pontinhos. Vou jogar um pinballzinho bacana aqui. Não dá pra farmar vida aqui, né? Ou dá? Deveria ter uma máquina de pinball assim mesmo. E aí, Jorge? Beleza? Bem-vindo, mano. Deu tilt, mano. Obrigado aí, Stai King. Tamo junto, meu querido. É nóis. Uf. GG, mano. Agora... O que nos resta é fazer o chefe no modo Very Hard aqui. Aí a gente já termina o primeiro mundo por completo. E ó, eu não tenho nem Rank S, velho, que bosta. GG, vamos lá. Você sabe um jeito de farmar vida no Crash 3? Tem vários jeitos fáceis. Ah, fica jogando a primeira. Não, tem um jeito mais fácil. Ah, não, não é nesse Crash, não. No Crash 3, velho, fica rejogando a primeira fase. Que nem doente, mano. Aí você vai conseguir as vidas necessárias. Porque a primeira fase é uma das melhores pra pegar vida. Tem um bônus também que te dá bastante. Tem um bônus não, tem uma rota da morte de uma fase. Não lembro se é a rota da morte ou a rota do cristal, é uma fase da pré-história. Que no final dela tem um caminho secreto que te dá 5 vidas de uma vez só. Só que eu não lembro que fase que é, mano. Mas é uma fase boa pra você fazer isso. Chega aí, ô homem ovo. Obrigado, Heitor. Sei, zoeira, sei. Você vai ver a zoeira depois, você vai ver. Você vai ver a zoeira. Ô filho, mano, não me pisa não, velho. Cara, eu adoro o modelo desse chefe, ele tá bonito pra caralho, velho. Modelo 3D dele. Aí, tá vendo? É só uma versão um pouco mais difícil, mas não muda nada. Ao invés de tomar 2 hits, ele toma 4 aqui. E por aí vai, mano. Então vocês não vão ter muito problema com esses chefes modo hard, não. Eu acho que eu falei modo very hard antes, né? Modo hard, gente. Só modo hard. Agora a última fase aqui do chefe. Vambora, maluco. Ô, cuceta de minha África. Bate aqui, bate aqui, bate aqui, mano. Bate aqui. Ai, errou, velho. Errou feio, errou rude, mano. Você é burro, cara. Como você é burro, mano? Agora eu não vou ficar vacilando, não, mano. Você tá direto aqui no Animo todos os dias, Rome. A única exceção foi ontem e antes de ontem. Antes de ontem não deu porque eu tive que fazer meus... Tive que resolver um monte de coisa, tá ligado? Um monte de coisa. E ontem não deu porque, pelo fato de eu ter que resolver essas coisas, eu acabei ficando virado. Eu tava muito cansado. Eu ia até gravar com o Puma, mas a gente remarcou pra hoje. Porque não tinha condições não, gente. Eu tava parecendo um zumbi, velho. Vocês não fazem ideia.
Caiu não, Stai King, aqui ainda tá live, mano. Dá um F5. Isso é, se você tiver conseguindo ver isso, né? Ai, mano. Fala, menino Gaf. Fala, Fernando. Beleza? Menino Rossi. Bom, tá lá, galera. Modo hard terminado com sucesso. Consegui um... Por um segundo, eu não consegui arranquear essa. Caguei também pra rank. Caguei pra rank.